Centro Saúde Comunitário Level 2 Los Palos enfrenta ela problema careta operacional no multifunção nebeho condição ladiak, nune labele transporta paciente nebehela iha área rural. Além de nemos pessoal saúde sira, labele halo consulta ba comunidade nebehela do kusi Centro Saúde. Nese halo discussão itam kona ba transporte, tama mina transporte anene atutu. Ira makaune sinor sira or sira belhare e liure ba careta agora a Mori sela, mai be sodit roda. Roda makalai ito karetane atu ya sekitar fulan walu kasia para dua nesani. Kareta sentro saudi ni kareta multifungsi. Roda de makaat. In ami husu atu o insa prabele aranza roda husi sentro saudi atau proposta ba servisi saudi munisipiu e o Serviço de Saúde do Município, por sua vez, a Ruka ba Logístico Nacional, então, em Dora Miserão, que é a certa da maneira que a atividade de SISCA sempre usa o transporte do Ministério Serviço de Saúde do Município. Nem foi em alguma carranca ela. Antônio informa, mas que halou na proposta bebek ba Ministério de Saúde, mas betou agora se dá o que a resposta. Ferdi Soares, GMN.